Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um bolinho totalmente diferente dos outros. Esse bolinho de hoje não leva açúcar e nem farinha de trigo. Para fazer esse bolinho, eu vou usar 3 bananas. Aqui eu tenho aquela pequena, mas pode ser a grande também. Quanto mais madura a banana, mais doce vai ficar o bolo. Bom, gente, em gramas, aqui eu tenho 200 gramas de banana. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou amassar essa banana e já mostro para vocês. Pronto, gente, já esmaguei aqui as 3 bananas. Agora eu vou reservar essa parte. Vou colocar aqui na tigela 2 ovos, clara e gema. Agora eu vou bater aqui um pouquinho esses 2 ovos. Pronto, já misturei aqui um pouquinho os ovos, agora vou colocar aqui as bananas que eu esmaguei e vou misturar os ovos com a banana. Vou misturar aqui junto. É importante que você esmague bem a banana para que não fique nem uma bolinha, nem um pedacinho inteiro. Vou acrescentar aqui 3 colheres de sopa de óleo, tá? Se você usar manteiga, pode ser uma colher de sopa rasa. Eu vou usar o óleo, 3 colheres. E agora vou acrescentar aqui 130 gramas de aveia em flocos finos, aquela que é bem fininha, tá? Eu não testei com a farinha de aveia, mas eu acho que também dá certo. Então, vou colocar aqui 130 gramas, uma xícara cheia de 240 ml. Agora, vou dar uma misturada aqui, para essa aveia já ir hidratando. Vou colocar aqui também 100 gramas de coco ralado, pode ser sem açúcar, se você quiser. Pode ser o coco ralado natural, na hora, assim, que também fica bom. Vou misturar agora o coco aqui junto. Agora, gente, eu vou acrescentar aqui uma colherzinha de chá de vinagre, pode ser o vinagre de maçã, que é esse que eu tô usando, ou vinagre de álcool. A combinação do vinagre com o fermento que vai na massa deixa ela mais aerada e assim fica mais macio e fofinho. Vou colocar aqui também 3 colheres de sopa de chocolate em pó. Esse aqui que eu tô usando é 100% cacau, mas pode ser o 70%, 50%, use aquele que mais você gosta. Vou colocar 1, 2 e 3 colheres de sopa. Agora eu vou misturar aqui na massa esse chocolate. Agora que eu já misturei bem aqui, eu vou colocar aqui o leite. De leite é bem pouquinho, é só um dedinho aqui, ó, na xícara que eu usei, o mesmo tamanho de xícara para aveia. Coloca um dedinho de leite. Então, é bem pouco. Vou misturar esse leite aqui. Se você quiser colocar esse leite antes, para ficar mais fácil de misturar, pode também. Tá? Não tem problema a ordem dos ingredientes. Agora é só misturar bem. Para dar um sabor todo especial para essa massa, eu vou usar canela, que eu gosto. Mas se você não gosta, não precisa. Mais ou menos meia colherzinha de chá rasa. Agora eu vou acrescentar aqui uma colher de chá cheia de fermento de bolo. E vou misturar. Então vou misturar aqui o fermento. Você pode pré-aquecer o forno a 180 graus
uns minutinhos antes. Olha só, gente, peguei aqui um prato refratário que vai no forno. Untei ele com manteiga, você unte conforme você quiser. Esse meu pratinho tem 18 por 20 centímetros, então pode ser também alguma forma de alumínio que seja pequena, porque senão o bolo vai ficar muito baixinho, tá? Então vou passar a massa pra cá. Você pode também misturar nessa massa pedacinhos de nozes, pode colocar uva passa, aquele recheio que mais você gosta. Agora dou uma ajeitadinha aqui na massa. Se você não gosta de canela, como eu usei ali, você pode usar também o cravo em pó, que fica muito gostoso, ou noz moscada ralada, também fica uma delícia. Vou levar para o forno a 180 graus. Pronto, gente, acabei de tirar do forno. Aqui no meu forno levou 35 minutos a 180 graus. Agora eu vou fazer uma cobertura para colocar por cima. Claro que isso é opcional, mas se você quiser. De cobertura eu vou usar o chocolate 70% cacau, você usa aquele que mais você gosta. Eu simplesmente levei para derreter em banho-maria, só o chocolate, tá? Então, é uma barra de 90 gramas, é aquela pequena. Vou colocar aqui por cima. Bom, gente, coloquei aqui uns pedacinhos de nozes por cima. E agora a gente vai cortar uma fatia desse bolinho. Então, eu vou cortar aqui. E aqui. Agora eu vou experimentar para falar para vocês como ficou esse bolinho. Nossa, gente, ficou muito saboroso. Uma dica também, você pode acrescentar o adoçante que você quiser, que não vai interferir em nada, ele continua saboroso. Gente, ficou a massa fofinha, úmida e saborosa. Nem parece que a gente colocou aquela colherzinha de vinagre. Então, aquilo deixa o bolo mais fofinho e gostoso. Tá aí a dica de hoje para você que não pode consumir farinha de trigo e nem açúcar. Um beijo e tchau!